Senhor meu Deus, Pai querido e amado, neste momento sagrado eu ergo minha voz, meu coração e minha alma diante da Tua presença, para Te agradecer com toda a força que tenho, com toda a consciência que possuo, com toda a gratidão que pulsa em mim. Obrigado, Deus, por este instante santo em que posso parar tudo e simplesmente reconhecer quem Tu és, o Deus eterno, o Criador dos céus e da terra, aquele que soprou vida em meus pulmões e que sustenta cada segundo da minha existência. Obrigado, Senhor, pelo privilégio de estar vivo, por poder respirar, por sentir o ar entrando e saindo de meus pulmões, por ter a oportunidade de viver mais um dia, mais uma hora, mais um momento na Tua presença. Obrigado porque mesmo quando eu não vejo, Tu estás comigo. Mesmo quando eu não entendo, Tu estás agindo. Mesmo quando eu me sinto fraco, Tu me fortaleces. Obrigado porque não existe um só segundo em que eu esteja só. O Senhor sempre esteve, está e sempre estará ao meu lado. Agradeço, Pai, por tudo o que o Senhor já fez na minha vida, pelas vitórias, pelas lutas, pelas portas abertas e até pelas portas fechadas, porque aprendi que muitas vezes as portas que não se abriram foram proteção, cuidado e amor. Obrigado pelas bênçãos que eu reconheço e pelas que eu nem percebo. Obrigado, Deus, pelos livramentos secretos, por aqueles momentos em que Tu me guardaste sem que eu sequer soubesse do perigo. Obrigado pelos anjos que o Senhor envia para me cobrir e pelos caminhos que o Senhor endireita antes mesmo que eu chegue. Senhor, eu Te agradeço por cada amanhecer em que a luz toca meus olhos, lembrando-me de que Tua misericórdia se renova a cada manhã. Obrigado por cada noite em que pude descansar, sabendo que Tu velas por mim. Obrigado pelas pequenas alegrias que iluminam meus dias. O sorriso de alguém que amo, o vento suave que toca meu rosto, o canto de um pássaro, a tranquilidade de um momento silencioso. Obrigado, Senhor, por todos os detalhes que tornam minha vida mais leve, mais bonita, mais cheia de esperança. E, Pai, eu também Te agradeço pelas lutas. Sim, Senhor, eu Te agradeço pelas dificuldades, pelos desertos, pelas tempestades, porque foram elas que moldaram meu caráter, fortaleceram minha fé e me ensinaram a depender de Ti. Obrigado pelos dias em que chorei, porque o Senhor recolheu minhas lágrimas. Obrigado pelos dias em que me senti perdido, porque o Senhor me mostrou o caminho. Obrigado pelos dias em que me faltou força, porque foi exatamente nesses momentos que eu descobri que a Tua graça me basta. Deus amado, obrigado por tudo o que já vivi e por tudo o que ainda viverei. Obrigado pelos sonhos que se realizaram e pelos que ainda estão a caminho. Obrigado pelos planos que não deram certo, porque isso me ensinou a confiar nos Teus planos, que são sempre maiores, melhores e perfeitos. Obrigado por cada ensinamento que recebi, por cada pessoa que entrou na minha vida e também pelas que partiram, porque todas deixaram algo em mim. Agradeço por cada passo que dei, mesmo os mais trôpegos, porque em todos Tu estavas me guiando. Senhor, eu Te agradeço pela provisão diária. Obrigado pelo alimento na minha mesa, pela água que bebo, pelo teto que me abriga, pela cama em que descanso. Obrigado pela roupa que visto, pelo conforto que o Senhor me concede, pelas condições que o Senhor me dá para viver. Obrigado por cada oportunidade, por cada porta de emprego, por cada cliente, por cada trabalho concluído, por cada habilidade que o Senhor colocou em minhas mãos. Obrigado pela inteligência, pela criatividade, pelas ideias, pela capacidade de aprender. Obrigado, porque o Senhor me sustenta em todas as áreas, financeira, emocional, espiritual, física. Obrigado, meu Deus, por minha saúde, pelos dias em que estou forte e pelos dias em que o Senhor me sustém na fraqueza.
Obrigado pelos batimentos do meu coração, pelo funcionamento do meu corpo, pela capacidade de me levantar, de me mover, de enxergar, de ouvir, de falar. Obrigado pelo equilíbrio que o Senhor me concede, pela imunidade que o Senhor me dá, pelas curas que o Senhor já realizou em mim, tanto as físicas quanto as emocionais. Obrigado porque o Senhor é o meu médico, o meu cuidador, o meu restaurador. E Pai querido, obrigado também pela minha vida emocional, pelos momentos de alegria intensa, pelos dias em que percebo com mais clareza a Tua bondade. Obrigado pelas vezes em que o Senhor me levantou quando minha alma estava abatida. Obrigado por todo o consolo que recebi quando minhas lágrimas rolavam sem explicação. Obrigado por todas as vezes em que Tu abraçaste meu coração, acalmando minhas angústias, devolvendo minha paz, restaurando minha esperança. Senhor, obrigado por cada vitória que já experimentei na minha vida, pequenas e grandes. Obrigado por cada porta que o Senhor abriu, por cada resposta que o Senhor me deu, por cada oração que o Senhor atendeu. Obrigado por cada promessa que o Senhor cumpriu, por cada vitória que parecia impossível, mas se tornou real, porque Tu és o Deus que faz o impossível acontecer. Obrigado, meu Pai, porque eu sei que ainda viverei muitas outras vitórias e todas virão das Tuas mãos. Obrigado, Deus amado, pela minha família, pela vida daqueles que o Senhor colocou ao meu lado. Obrigado por cada laço de amor que nos une. Obrigado pelos abraços, pelos sorrisos, pelos momentos de convivência, pelos aprendizados. Mesmo quando há conflitos, eu Te agradeço, porque são oportunidades de crescimento. Obrigado pela proteção que o Senhor derrama sobre cada um, pelo cuidado constante, por cada livramento, por cada noite de descanso, por cada dia que termina em paz. Obrigado pelos amigos que o Senhor enviou ao longo da minha jornada, pelos que estão perto e pelos que estão longe, pelos que me acompanham há anos e pelos que surgiram recentemente. Obrigado pelos conselhos recebidos, pelas conversas sinceras, por cada apoio, por cada palavra de carinho. Obrigado também pelos que passaram pela minha vida e seguiram outros caminhos, pois cada pessoa deixa algo valioso em nossa história. Pai, eu Te agradeço também por aquilo que o Senhor faz em minha vida espiritual. Obrigado pela fé que cresce mesmo quando não percebo. Obrigado pela Tua palavra que ilumina meu caminho, que consola minha alma, que me direciona, que me corrige, que me ensina. Obrigado por cada versículo que já me tocou, por cada culto que já me edificou, por cada louvor que já falou profundamente ao meu coração. Obrigado pela Tua presença, que é o maior presente que um ser humano pode ter. Obrigado pelo Teu Espírito Santo, que habita em mim, que me guia, que me revela, que me fortalece. Senhor, obrigado pelos Teus ensinamentos. Obrigado porque Tu és o Deus que fala, o Deus que orienta, o Deus que dirige os meus passos. Obrigado por cada discernimento que o Senhor me deu, por cada decisão que o Senhor me ajudou a tomar, por cada caminho que o Senhor me mostrou. Obrigado por todas as vezes em que eu quis seguir minha própria vontade, mas o Senhor me impediu, porque sabia que aquilo me levaria a perder. Obrigado por todas as vezes em que o Senhor disse não, porque agora eu entendo que foi amor. Obrigado, meu Deus, pelas batalhas espirituais das quais o Senhor me livrou. Obrigado por me proteger do mal, por quebrar laços, por desfazer armadilhas do inimigo, por fechar portas que seriam destruição, por cortar ciclos que não eram para mim. Obrigado, porque o Senhor luta por mim, porque o Senhor me cobre com a Tua mão poderosa, porque o Senhor me guarda de perigos visíveis e invisíveis. Obrigado, porque em Ti eu encontro refúgio, fortaleza, abrigo seguro. Pai,
Eu te agradeço pelos sonhos que o Senhor colocou dentro de mim. Obrigado porque nada é impossível para ti. Obrigado porque o Senhor me lembra diariamente que a minha história ainda está sendo escrita. Obrigado por cada oportunidade que o Senhor ainda vai enviar, por cada porta que ainda vai se abrir, por cada vitória que ainda vou testemunhar. Obrigado porque o futuro está em tuas mãos e não há lugar melhor para descansar a minha esperança. E hoje, Senhor, eu quero te agradecer não apenas pelo que o Senhor faz, mas pelo que o Senhor é. Obrigado porque tu és amor, tu és graça, tu és misericórdia, tu és justiça, tu és bondade, tu és fidelidade. Obrigado porque tu não mudas, não falhas, não desistes de mim. Obrigado porque tu me amas mesmo quando eu erro, mesmo quando eu falho, mesmo quando eu me afasto. Obrigado porque o teu amor me alcança, me abraça, me transforma, me redime. Obrigado por Jesus Cristo, meu Salvador, meu Redentor, meu Senhor. Obrigado pelo sacrifício na cruz, pelo sangue derramado, pela vida entregue em meu favor. Obrigado pela salvação que não mereço, mas recebo pela graça. Obrigado pela ressurreição que me garante esperança, vida eterna e vitória sobre a morte. Obrigado pelo perdão dos meus pecados, pela nova vida que recebi, pela oportunidade de recomeçar quantas vezes for necessário. Senhor, obrigado pelo teu Espírito Santo que me instrui, me conforta, me convence, me ilumina. Obrigado pelos frutos do Espírito que o Senhor tem cultivado em mim. Amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Obrigado pelo agir constante em meu interior, moldando meu caráter, refinando minha alma, quebrando tudo o que não te agrada, fortalecendo tudo o que é bom, puro e verdadeiro. Pai, hoje eu te agradeço pela tua presença em todos os aspectos da minha vida. Obrigado porque o Senhor está comigo no trabalho, em casa, na rua, nas decisões, nos pensamentos, nos sentimentos. Obrigado porque não importa onde eu esteja, o Senhor me acompanha. Obrigado porque é o teu amor que me sustenta, é a tua mão que me levanta, é a tua voz que me guia, é o teu cuidado que me envolve. E hoje, Senhor, eu te agradeço por cada detalhe da minha jornada. Obrigado pelos dias de abundância e pelos dias de escassez. Obrigado pelos dias de alegria e pelos dias de tristeza. Obrigado pelos dias de força e pelos dias de fragilidade. Obrigado porque em todos, absolutamente todos os momentos, o Senhor esteve presente. Nada foi em vão, nada foi desperdício. Tudo cooperou para o meu crescimento. Obrigado, meu Deus, pelo dom da vida. Obrigado por cada experiência que vivi, por cada lição aprendida, por cada vitória celebrada, por cada obstáculo superado. Obrigado porque o Senhor continua escrevendo minha história com amor, sabedoria e propósito. E assim, com o coração transbordando de gratidão, eu declaro: obrigado, Senhor, por tudo o que foi, por tudo o que é e por tudo o que ainda será. Toda honra, toda glória e todo louvor sejam dados somente a Ti. Amém.
Senhor meu Deus, Pai querido e amado, neste momento sagrado eu ergo minha voz, meu coração e minha alma diante da Tua presença, para Te agradecer com toda a força que tenho, com toda a consciência que possuo, com toda a gratidão que pulsa em mim. Obrigado, Deus, por este instante santo em que posso parar tudo e simplesmente reconhecer quem Tu és, o Deus eterno, o Criador dos céus e da terra, aquele que soprou vida em meus pulmões e que sustenta cada segundo da minha existência. Obrigado, Senhor, pelo privilégio de estar vivo, por poder respirar, por sentir o ar entrando e saindo de meus pulmões, por ter a oportunidade de viver mais um dia, mais uma hora, mais um momento na Tua presença. Obrigado porque mesmo quando eu não vejo, Tu estás comigo. Mesmo quando eu não entendo, Tu estás agindo. Mesmo quando eu me sinto fraco, Tu me fortaleces. Obrigado porque não existe um só segundo em que eu esteja só. O Senhor sempre esteve, está e sempre estará ao meu lado. Agradeço, Pai, por tudo o que o Senhor já fez na minha vida, pelas vitórias, pelas lutas, pelas portas abertas e até pelas portas fechadas, porque aprendi que muitas vezes as portas que não se abriram foram proteção, cuidado e amor. Obrigado pelas bênçãos que eu reconheço e pelas que eu nem percebo. Obrigado, Deus, pelos livramentos secretos, por aqueles momentos em que Tu me guardaste sem que eu sequer soubesse do perigo. Obrigado pelos anjos que o Senhor envia para me cobrir e pelos caminhos que o Senhor endireita antes mesmo que eu chegue. Senhor, eu Te agradeço por cada amanhecer em que a luz toca meus olhos, lembrando-me de que Tua misericórdia se renova a cada manhã. Obrigado por cada noite em que pude descansar, sabendo que Tu velas por mim. Obrigado pelas pequenas alegrias que iluminam meus dias, o sorriso de alguém que amo, o vento suave que toca meu rosto, o canto de um pássaro, a tranquilidade de um momento silencioso. Obrigado, Senhor, por todos os detalhes que tornam minha vida mais leve, mais bonita, mais cheia de esperança. E, Pai, eu também Te agradeço pelas lutas. Sim, Senhor, eu Te agradeço pelas dificuldades, pelos desertos, pelas tempestades, porque foram elas que moldaram meu caráter, fortaleceram minha fé e me ensinaram a depender de Ti. Obrigado pelos dias em que chorei, porque o Senhor recolheu minhas lágrimas. Obrigado pelos dias em que me senti perdido, porque o Senhor me mostrou o caminho. Obrigado pelos dias em que me faltou força, porque foi exatamente nesses momentos que eu descobri que a Tua graça me basta. Deus amado, obrigado por tudo o que já vivi e por tudo o que ainda viverei. Obrigado pelos sonhos que se realizaram e pelos que ainda estão a caminho. Obrigado pelos planos que não deram certo, porque isso me ensinou a confiar nos Teus planos, que são sempre maiores, melhores e perfeitos. Obrigado por cada ensinamento que recebi, por cada pessoa que entrou na minha vida e também pelas que partiram, porque todas deixaram algo em mim. Agradeço por cada passo que dei, mesmo os mais trôpegos, porque em todos Tu estavas me guiando. Senhor, eu Te agradeço pela provisão diária. Obrigado pelo alimento na minha mesa, pela água que bebo, pelo teto que me abriga, pela cama em que descanso. Obrigado pela roupa que visto, pelo conforto que o Senhor me concede, pelas condições que o Senhor me dá para viver. Obrigado por cada oportunidade, por cada porta de emprego, por cada cliente, por cada trabalho concluído, por cada habilidade que o Senhor colocou em minhas mãos. Obrigado pela inteligência, pela criatividade, pelas ideias, pela capacidade de aprender. Obrigado porque o Senhor me sustenta em todas as áreas, financeira, emocional, espiritual, física. Obrigado, meu Deus, por minha saúde, pelos dias em que estou forte e pelos dias em que o Senhor me sustém na fraqueza.
Obrigado pelos batimentos do meu coração, pelo funcionamento do meu corpo, pela capacidade de me levantar, de me mover, de enxergar, de ouvir, de falar. Obrigado pelo equilíbrio que o Senhor me concede, pela imunidade que o Senhor me dá, pelas curas que o Senhor já realizou em mim, tanto as físicas quanto as emocionais. Obrigado porque o Senhor é o meu médico, o meu cuidador, o meu restaurador. E Pai querido, obrigado também pela minha vida emocional, pelos momentos de alegria intensa, pelos dias em que percebo com mais clareza a Tua bondade. Obrigado pelas vezes em que o Senhor me levantou quando minha alma estava abatida. Obrigado por todo o consolo que recebi quando minhas lágrimas rolavam sem explicação. Obrigado por todas as vezes em que Tu abraçaste meu coração, acalmando minhas angústias, devolvendo minha paz, restaurando minha esperança. Senhor, obrigado por cada vitória que já experimentei na minha vida, pequenas e grandes. Obrigado por cada porta que o Senhor abriu, por cada resposta que o Senhor me deu, por cada oração que o Senhor atendeu. Obrigado por cada promessa que o Senhor cumpriu, por cada vitória que parecia impossível, mas se tornou real, porque Tu és o Deus que faz o impossível acontecer. Obrigado, meu Pai, porque eu sei que ainda viverei muitas outras vitórias e todas virão das Tuas mãos. Obrigado, Deus amado, pela minha família, pela vida daqueles que o Senhor colocou ao meu lado. Obrigado por cada laço de amor que nos une. Obrigado pelos abraços, pelos sorrisos, pelos momentos de convivência, pelos aprendizados. Mesmo quando há conflitos, eu Te agradeço, porque são oportunidades de crescimento. Obrigado pela proteção que o Senhor derrama sobre cada um, pelo cuidado constante, por cada livramento, por cada noite de descanso, por cada dia que termina em paz. Obrigado pelos amigos que o Senhor enviou ao longo da minha jornada, pelos que estão perto e pelos que estão longe, pelos que me acompanham há anos e pelos que surgiram recentemente. Obrigado pelos conselhos recebidos, pelas conversas sinceras, por cada apoio, por cada palavra de carinho. Obrigado também pelos que passaram pela minha vida e seguiram outros caminhos, pois cada pessoa deixa algo valioso em nossa história. Pai, eu Te agradeço também por aquilo que o Senhor faz em minha vida espiritual. Obrigado pela fé que cresce mesmo quando não percebo. Obrigado pela Tua palavra que ilumina meu caminho, que consola minha alma, que me direciona, que me corrige, que me ensina. Obrigado por cada versículo que já me tocou, por cada culto que já me edificou, por cada louvor que já falou profundamente ao meu coração. Obrigado pela Tua presença, que é o maior presente que um ser humano pode ter. Obrigado pelo Teu Espírito Santo, que habita em mim, que me guia, que me revela, que me fortalece. Senhor, obrigado pelos Teus ensinamentos. Obrigado porque Tu és o Deus que fala, o Deus que orienta, o Deus que dirige os meus passos. Obrigado por cada discernimento que o Senhor me deu, por cada decisão que o Senhor me ajudou a tomar, por cada caminho que o Senhor me mostrou. Obrigado por todas as vezes em que eu quis seguir minha própria vontade, mas o Senhor me impediu, porque sabia que aquilo me levaria a perder. Obrigado por todas as vezes em que o Senhor disse não, porque agora eu entendo que foi amor. Obrigado, meu Deus, pelas batalhas espirituais das quais o Senhor me livrou. Obrigado por me proteger do mal, por quebrar laços, por desfazer armadilhas do inimigo, por fechar portas que seriam destruição, por cortar ciclos que não eram para mim. Obrigado, porque o Senhor luta por mim, porque o Senhor me cobre com a Tua mão poderosa, porque o Senhor me guarda de perigos visíveis e invisíveis. Obrigado, porque em Ti eu encontro refúgio, fortaleza, abrigo seguro. Pai,
Eu te agradeço pelos sonhos que o Senhor colocou dentro de mim. Obrigado porque nada é impossível para ti. Obrigado porque o Senhor me lembra diariamente que a minha história ainda está sendo escrita. Obrigado por cada oportunidade que o Senhor ainda vai enviar, por cada porta que ainda vai se abrir, por cada vitória que ainda vou testemunhar. Obrigado porque o futuro está em tuas mãos e não há lugar melhor para descansar a minha esperança. E hoje, Senhor, eu quero te agradecer não apenas pelo que o Senhor faz, mas pelo que o Senhor é. Obrigado porque tu és amor, tu és graça, tu és misericórdia, tu és justiça, tu és bondade, tu és fidelidade. Obrigado porque tu não mudas, não falhas, não desistes de mim. Obrigado porque tu me amas mesmo quando eu erro, mesmo quando eu falho, mesmo quando eu me afasto. Obrigado porque o teu amor me alcança, me abraça, me transforma, me redime. Obrigado por Jesus Cristo, meu Salvador, meu Redentor, meu Senhor. Obrigado pelo sacrifício na cruz, pelo sangue derramado, pela vida entregue em meu favor. Obrigado pela salvação que não mereço, mas recebo pela graça. Obrigado pela ressurreição que me garante esperança, vida eterna e vitória sobre a morte. Obrigado pelo perdão dos meus pecados, pela nova vida que recebi, pela oportunidade de recomeçar quantas vezes for necessário. Senhor, obrigado pelo teu Espírito Santo que me instrui, me conforta, me convence, me ilumina. Obrigado pelos frutos do Espírito que o Senhor tem cultivado em mim. Amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Obrigado pelo agir constante em meu interior, moldando meu caráter, refinando minha alma, quebrando tudo o que não te agrada, fortalecendo tudo o que é bom, puro e verdadeiro. Pai, hoje eu te agradeço pela tua presença em todos os aspectos da minha vida. Obrigado porque o Senhor está comigo no trabalho, em casa, na rua, nas decisões, nos pensamentos, nos sentimentos. Obrigado porque não importa onde eu esteja, o Senhor me acompanha. Obrigado porque é o teu amor que me sustenta, é a tua mão que me levanta, é a tua voz que me guia, é o teu cuidado que me envolve. E hoje, Senhor, eu te agradeço por cada detalhe da minha jornada. Obrigado pelos dias de abundância e pelos dias de escassez. Obrigado pelos dias de alegria e pelos dias de tristeza. Obrigado pelos dias de força e pelos dias de fragilidade. Obrigado porque em todos, absolutamente todos os momentos, o Senhor esteve presente. Nada foi em vão, nada foi desperdício. Tudo cooperou para o meu crescimento. Obrigado, meu Deus, pelo dom da vida. Obrigado por cada experiência que vivi, por cada lição aprendida, por cada vitória celebrada, por cada obstáculo superado. Obrigado porque o Senhor continua escrevendo minha história com amor, sabedoria e propósito. E assim, com o coração transbordando de gratidão, eu declaro: obrigado, Senhor, por tudo o que foi, por tudo o que é e por tudo o que ainda será. Toda honra, toda glória e todo louvor sejam dados somente a Ti. Amém.
Senhor meu Deus, Pai querido e amado, neste momento sagrado eu ergo minha voz, meu coração e minha alma diante da Tua presença, para Te agradecer com toda a força que tenho, com toda a consciência que possuo, com toda a gratidão que pulsa em mim. Obrigado, Deus, por este instante santo em que posso parar tudo e simplesmente reconhecer quem Tu és, o Deus eterno, o Criador dos céus e da terra, aquele que soprou vida em meus pulmões e que sustenta cada segundo da minha existência. Obrigado, Senhor, pelo privilégio de estar vivo, por poder respirar, por sentir o ar entrando e saindo de meus pulmões, por ter a oportunidade de viver mais um dia, mais uma hora, mais um momento na Tua presença. Obrigado porque mesmo quando eu não vejo, Tu estás comigo. Mesmo quando eu não entendo, Tu estás agindo. Mesmo quando eu me sinto fraco, Tu me fortaleces. Obrigado porque não existe um só segundo em que eu esteja só. O Senhor sempre esteve, está e sempre estará ao meu lado. Agradeço, Pai, por tudo o que o Senhor já fez na minha vida, pelas vitórias, pelas lutas, pelas portas abertas e até pelas portas fechadas, porque aprendi que muitas vezes as portas que não se abriram foram proteção, cuidado e amor. Obrigado pelas bênçãos que eu reconheço e pelas que eu nem percebo. Obrigado, Deus, pelos livramentos secretos, por aqueles momentos em que Tu me guardaste sem que eu sequer soubesse do perigo. Obrigado pelos anjos que o Senhor envia para me cobrir e pelos caminhos que o Senhor endireita antes mesmo que eu chegue. Senhor, eu Te agradeço por cada amanhecer em que a luz toca meus olhos, lembrando-me de que Tua misericórdia se renova a cada manhã. Obrigado por cada noite em que pude descansar, sabendo que Tu velas por mim. Obrigado pelas pequenas alegrias que iluminam meus dias. O sorriso de alguém que amo, o vento suave que toca meu rosto, o canto de um pássaro, a tranquilidade de um momento silencioso. Obrigado, Senhor, por todos os detalhes que tornam minha vida mais leve, mais bonita, mais cheia de esperança. E, Pai, eu também Te agradeço pelas lutas. Sim, Senhor, eu Te agradeço pelas dificuldades, pelos desertos, pelas tempestades, porque foram elas que moldaram meu caráter, fortaleceram minha fé e me ensinaram a depender de Ti. Obrigado pelos dias em que chorei, porque o Senhor recolheu minhas lágrimas. Obrigado pelos dias em que me senti perdido, porque o Senhor me mostrou o caminho. Obrigado pelos dias em que me faltou força, porque foi exatamente nesses momentos que eu descobri que a Tua graça me basta. Deus amado, obrigado por tudo o que já vivi e por tudo o que ainda viverei. Obrigado pelos sonhos que se realizaram e pelos que ainda estão a caminho. Obrigado pelos planos que não deram certo, porque isso me ensinou a confiar nos Teus planos, que são sempre maiores, melhores e perfeitos. Obrigado por cada ensinamento que recebi, por cada pessoa que entrou na minha vida e também pelas que partiram, porque todas deixaram algo em mim. Agradeço por cada passo que dei, mesmo os mais trôpegos, porque em todos Tu estavas me guiando. Senhor, eu Te agradeço pela provisão diária. Obrigado pelo alimento na minha mesa, pela água que bebo, pelo teto que me abriga, pela cama em que descanso. Obrigado pela roupa que visto, pelo conforto que o Senhor me concede, pelas condições que o Senhor me dá para viver. Obrigado por cada oportunidade, por cada porta de emprego, por cada cliente, por cada trabalho concluído, por cada habilidade que o Senhor colocou em minhas mãos. Obrigado pela inteligência, pela criatividade, pelas ideias, pela capacidade de aprender. Obrigado, porque o Senhor me sustenta em todas as áreas, financeira, emocional, espiritual, física. Obrigado, meu Deus, por minha saúde, pelos dias em que estou forte e pelos dias em que o Senhor me sustém na fraqueza.
Obrigado pelos batimentos do meu coração, pelo funcionamento do meu corpo, pela capacidade de me levantar, de me mover, de enxergar, de ouvir, de falar. Obrigado pelo equilíbrio que o Senhor me concede, pela imunidade que o Senhor me dá, pelas curas que o Senhor já realizou em mim, tanto as físicas quanto as emocionais. Obrigado porque o Senhor é o meu médico, o meu cuidador, o meu restaurador. E Pai querido, obrigado também pela minha vida emocional, pelos momentos de alegria intensa, pelos dias em que percebo com mais clareza a Tua bondade. Obrigado pelas vezes em que o Senhor me levantou quando minha alma estava abatida. Obrigado por todo o consolo que recebi quando minhas lágrimas rolavam sem explicação. Obrigado por todas as vezes em que Tu abraçaste meu coração, acalmando minhas angústias, devolvendo minha paz, restaurando minha esperança. Senhor, obrigado por cada vitória que já experimentei na minha vida, pequenas e grandes. Obrigado por cada porta que o Senhor abriu, por cada resposta que o Senhor me deu, por cada oração que o Senhor atendeu. Obrigado por cada promessa que o Senhor cumpriu, por cada vitória que parecia impossível, mas se tornou real, porque Tu és o Deus que faz o impossível acontecer. Obrigado, meu Pai, porque eu sei que ainda viverei muitas outras vitórias e todas virão das Tuas mãos. Obrigado, Deus amado, pela minha família, pela vida daqueles que o Senhor colocou ao meu lado. Obrigado por cada laço de amor que nos une. Obrigado pelos abraços, pelos sorrisos, pelos momentos de convivência, pelos aprendizados. Mesmo quando há conflitos, eu Te agradeço, porque são oportunidades de crescimento. Obrigado pela proteção que o Senhor derrama sobre cada um, pelo cuidado constante, por cada livramento, por cada noite de descanso, por cada dia que termina em paz. Obrigado pelos amigos que o Senhor enviou ao longo da minha jornada, pelos que estão perto e pelos que estão longe, pelos que me acompanham há anos e pelos que surgiram recentemente. Obrigado pelos conselhos recebidos, pelas conversas sinceras, por cada apoio, por cada palavra de carinho. Obrigado também pelos que passaram pela minha vida e seguiram outros caminhos, pois cada pessoa deixa algo valioso em nossa história. Pai, eu Te agradeço também por aquilo que o Senhor faz em minha vida espiritual. Obrigado pela fé que cresce mesmo quando não percebo. Obrigado pela Tua palavra que ilumina meu caminho, que consola minha alma, que me direciona, que me corrige, que me ensina. Obrigado por cada versículo que já me tocou, por cada culto que já me edificou, por cada louvor que já falou profundamente ao meu coração. Obrigado pela Tua presença, que é o maior presente que um ser humano pode ter. Obrigado pelo Teu Espírito Santo, que habita em mim, que me guia, que me revela, que me fortalece. Senhor, obrigado pelos Teus ensinamentos. Obrigado porque Tu és o Deus que fala, o Deus que orienta, o Deus que dirige os meus passos. Obrigado por cada discernimento que o Senhor me deu, por cada decisão que o Senhor me ajudou a tomar, por cada caminho que o Senhor me mostrou. Obrigado por todas as vezes em que eu quis seguir minha própria vontade, mas o Senhor me impediu, porque sabia que aquilo me levaria a perder. Obrigado por todas as vezes em que o Senhor disse não, porque agora eu entendo que foi amor. Obrigado, meu Deus, pelas batalhas espirituais das quais o Senhor me livrou. Obrigado por me proteger do mal, por quebrar laços, por desfazer armadilhas do inimigo, por fechar portas que seriam destruição, por cortar ciclos que não eram para mim. Obrigado, porque o Senhor luta por mim, porque o Senhor me cobre com a Tua mão poderosa, porque o Senhor me guarda de perigos visíveis e invisíveis. Obrigado, porque em Ti eu encontro refúgio, fortaleza, abrigo seguro. Pai,
Eu te agradeço pelos sonhos que o Senhor colocou dentro de mim. Obrigado porque nada é impossível para ti. Obrigado porque o Senhor me lembra diariamente que a minha história ainda está sendo escrita. Obrigado por cada oportunidade que o Senhor ainda vai enviar, por cada porta que ainda vai se abrir, por cada vitória que ainda vou testemunhar. Obrigado porque o futuro está em tuas mãos e não há lugar melhor para descansar a minha esperança. E hoje, Senhor, eu quero te agradecer não apenas pelo que o Senhor faz, mas pelo que o Senhor é. Obrigado porque tu és amor, tu és graça, tu és misericórdia, tu és justiça, tu és bondade, tu és fidelidade. Obrigado porque tu não mudas, não falhas, não desistes de mim. Obrigado porque tu me amas mesmo quando eu erro, mesmo quando eu falho, mesmo quando eu me afasto. Obrigado porque o teu amor me alcança, me abraça, me transforma, me redime. Obrigado por Jesus Cristo, meu Salvador, meu Redentor, meu Senhor. Obrigado pelo sacrifício na cruz, pelo sangue derramado, pela vida entregue em meu favor. Obrigado pela salvação que não mereço, mas recebo pela graça. Obrigado pela ressurreição que me garante esperança, vida eterna e vitória sobre a morte. Obrigado pelo perdão dos meus pecados, pela nova vida que recebi, pela oportunidade de recomeçar quantas vezes for necessário. Senhor, obrigado pelo teu Espírito Santo que me instrui, me conforta, me convence, me ilumina. Obrigado pelos frutos do Espírito que o Senhor tem cultivado em mim. Amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Obrigado pelo agir constante em meu interior, moldando meu caráter, refinando minha alma, quebrando tudo o que não te agrada, fortalecendo tudo o que é bom, puro e verdadeiro. Pai, hoje eu te agradeço pela tua presença em todos os aspectos da minha vida. Obrigado porque o Senhor está comigo no trabalho, em casa, na rua, nas decisões, nos pensamentos, nos sentimentos. Obrigado porque não importa onde eu esteja, o Senhor me acompanha. Obrigado porque é o teu amor que me sustenta, é a tua mão que me levanta, é a tua voz que me guia, é o teu cuidado que me envolve. E hoje, Senhor, eu te agradeço por cada detalhe da minha jornada. Obrigado pelos dias de abundância e pelos dias de escassez. Obrigado pelos dias de alegria e pelos dias de tristeza. Obrigado pelos dias de força e pelos dias de fragilidade. Obrigado porque em todos, absolutamente todos os momentos, o Senhor esteve presente. Nada foi em vão, nada foi desperdício. Tudo cooperou para o meu crescimento. Obrigado, meu Deus, pelo dom da vida. Obrigado por cada experiência que vivi, por cada lição aprendida, por cada vitória celebrada, por cada obstáculo superado. Obrigado porque o Senhor continua escrevendo minha história com amor, sabedoria e propósito. E assim, com o coração transbordando de gratidão, eu declaro: obrigado, Senhor, por tudo o que foi, por tudo o que é e por tudo o que ainda será. Toda honra, toda glória e todo louvor sejam dados somente a Ti. Amém.
Senhor meu Deus, Pai querido e amado, neste momento sagrado eu ergo minha voz, meu coração e minha alma diante da Tua presença, para Te agradecer com toda a força que tenho, com toda a consciência que possuo, com toda a gratidão que pulsa em mim. Obrigado, Deus, por este instante santo em que posso parar tudo e simplesmente reconhecer quem Tu és, o Deus eterno, o Criador dos céus e da terra, aquele que soprou vida em meus pulmões e que sustenta cada segundo da minha existência. Obrigado, Senhor, pelo privilégio de estar vivo, por poder respirar, por sentir o ar entrando e saindo de meus pulmões, por ter a oportunidade de viver mais um dia, mais uma hora, mais um momento na Tua presença. Obrigado porque mesmo quando eu não vejo, Tu estás comigo. Mesmo quando eu não entendo, Tu estás agindo. Mesmo quando eu me sinto fraco, Tu me fortaleces. Obrigado porque não existe um só segundo em que eu esteja só. O Senhor sempre esteve, está e sempre estará ao meu lado. Agradeço, Pai, por tudo o que o Senhor já fez na minha vida, pelas vitórias, pelas lutas, pelas portas abertas e até pelas portas fechadas, porque aprendi que muitas vezes as portas que não se abriram foram proteção, cuidado e amor. Obrigado pelas bênçãos que eu reconheço e pelas que eu nem percebo. Obrigado, Deus, pelos livramentos secretos, por aqueles momentos em que Tu me guardaste sem que eu sequer soubesse do perigo. Obrigado pelos anjos que o Senhor envia para me cobrir e pelos caminhos que o Senhor endireita antes mesmo que eu chegue. Senhor, eu Te agradeço por cada amanhecer em que a luz toca meus olhos, lembrando-me de que Tua misericórdia se renova a cada manhã. Obrigado por cada noite em que pude descansar, sabendo que Tu velas por mim. Obrigado pelas pequenas alegrias que iluminam meus dias. O sorriso de alguém que amo, o vento suave que toca meu rosto, o canto de um pássaro, a tranquilidade de um momento silencioso. Obrigado, Senhor, por todos os detalhes que tornam minha vida mais leve, mais bonita, mais cheia de esperança. E, Pai, eu também Te agradeço pelas lutas. Sim, Senhor, eu Te agradeço pelas dificuldades, pelos desertos, pelas tempestades, porque foram elas que moldaram meu caráter, fortaleceram minha fé e me ensinaram a depender de Ti. Obrigado pelos dias em que chorei, porque o Senhor recolheu minhas lágrimas. Obrigado pelos dias em que me senti perdido, porque o Senhor me mostrou o caminho. Obrigado pelos dias em que me faltou força, porque foi exatamente nesses momentos que eu descobri que a Tua graça me basta. Deus amado, obrigado por tudo o que já vivi e por tudo o que ainda viverei. Obrigado pelos sonhos que se realizaram e pelos que ainda estão a caminho. Obrigado pelos planos que não deram certo, porque isso me ensinou a confiar nos Teus planos, que são sempre maiores, melhores e perfeitos. Obrigado por cada ensinamento que recebi, por cada pessoa que entrou na minha vida e também pelas que partiram, porque todas deixaram algo em mim. Agradeço por cada passo que dei, mesmo os mais trôpegos, porque em todos Tu estavas me guiando. Senhor, eu Te agradeço pela provisão diária. Obrigado pelo alimento na minha mesa, pela água que bebo, pelo teto que me abriga, pela cama em que descanso. Obrigado pela roupa que visto, pelo conforto que o Senhor me concede, pelas condições que o Senhor me dá para viver. Obrigado por cada oportunidade, por cada porta de emprego, por cada cliente, por cada trabalho concluído, por cada habilidade que o Senhor colocou em minhas mãos. Obrigado pela inteligência, pela criatividade, pelas ideias, pela capacidade de aprender. Obrigado, porque o Senhor me sustenta em todas as áreas, financeira, emocional, espiritual, física. Obrigado, meu Deus, por minha saúde, pelos dias em que estou forte e pelos dias em que o Senhor me sustém na fraqueza.
Obrigado pelos batimentos do meu coração, pelo funcionamento do meu corpo, pela capacidade de me levantar, de me mover, de enxergar, de ouvir, de falar. Obrigado pelo equilíbrio que o Senhor me concede, pela imunidade que o Senhor me dá, pelas curas que o Senhor já realizou em mim, tanto as físicas quanto as emocionais. Obrigado porque o Senhor é o meu médico, o meu cuidador, o meu restaurador. E Pai querido, obrigado também pela minha vida emocional, pelos momentos de alegria intensa, pelos dias em que percebo com mais clareza a Tua bondade. Obrigado pelas vezes em que o Senhor me levantou quando minha alma estava abatida. Obrigado por todo o consolo que recebi quando minhas lágrimas rolavam sem explicação. Obrigado por todas as vezes em que Tu abraçaste meu coração, acalmando minhas angústias, devolvendo minha paz, restaurando minha esperança. Senhor, obrigado por cada vitória que já experimentei na minha vida, pequenas e grandes. Obrigado por cada porta que o Senhor abriu, por cada resposta que o Senhor me deu, por cada oração que o Senhor atendeu. Obrigado por cada promessa que o Senhor cumpriu, por cada vitória que parecia impossível, mas se tornou real, porque Tu és o Deus que faz o impossível acontecer. Obrigado, meu Pai, porque eu sei que ainda viverei muitas outras vitórias e todas virão das Tuas mãos. Obrigado, Deus amado, pela minha família, pela vida daqueles que o Senhor colocou ao meu lado. Obrigado por cada laço de amor que nos une. Obrigado pelos abraços, pelos sorrisos, pelos momentos de convivência, pelos aprendizados. Mesmo quando há conflitos, eu Te agradeço, porque são oportunidades de crescimento. Obrigado pela proteção que o Senhor derrama sobre cada um, pelo cuidado constante, por cada livramento, por cada noite de descanso, por cada dia que termina em paz. Obrigado pelos amigos que o Senhor enviou ao longo da minha jornada, pelos que estão perto e pelos que estão longe, pelos que me acompanham há anos e pelos que surgiram recentemente. Obrigado pelos conselhos recebidos, pelas conversas sinceras, por cada apoio, por cada palavra de carinho. Obrigado também pelos que passaram pela minha vida e seguiram outros caminhos, pois cada pessoa deixa algo valioso em nossa história. Pai, eu Te agradeço também por aquilo que o Senhor faz em minha vida espiritual. Obrigado pela fé que cresce mesmo quando não percebo. Obrigado pela Tua palavra que ilumina meu caminho, que consola minha alma, que me direciona, que me corrige, que me ensina. Obrigado por cada versículo que já me tocou, por cada culto que já me edificou, por cada louvor que já falou profundamente ao meu coração. Obrigado pela Tua presença, que é o maior presente que um ser humano pode ter. Obrigado pelo Teu Espírito Santo, que habita em mim, que me guia, que me revela, que me fortalece. Senhor, obrigado pelos Teus ensinamentos. Obrigado porque Tu és o Deus que fala, o Deus que orienta, o Deus que dirige os meus passos. Obrigado por cada discernimento que o Senhor me deu, por cada decisão que o Senhor me ajudou a tomar, por cada caminho que o Senhor me mostrou. Obrigado por todas as vezes em que eu quis seguir minha própria vontade, mas o Senhor me impediu, porque sabia que aquilo me levaria a perder. Obrigado por todas as vezes em que o Senhor disse não, porque agora eu entendo que foi amor. Obrigado, meu Deus, pelas batalhas espirituais das quais o Senhor me livrou. Obrigado por me proteger do mal, por quebrar laços, por desfazer armadilhas do inimigo, por fechar portas que seriam destruição, por cortar ciclos que não eram para mim. Obrigado, porque o Senhor luta por mim, porque o Senhor me cobre com a Tua mão poderosa, porque o Senhor me guarda de perigos visíveis e invisíveis. Obrigado, porque em Ti eu encontro refúgio, fortaleza, abrigo seguro. Pai,
Eu te agradeço pelos sonhos que o Senhor colocou dentro de mim. Obrigado porque nada é impossível para ti. Obrigado porque o Senhor me lembra diariamente que a minha história ainda está sendo escrita. Obrigado por cada oportunidade que o Senhor ainda vai enviar, por cada porta que ainda vai se abrir, por cada vitória que ainda vou testemunhar. Obrigado porque o futuro está em tuas mãos e não há lugar melhor para descansar a minha esperança. E hoje, Senhor, eu quero te agradecer não apenas pelo que o Senhor faz, mas pelo que o Senhor é. Obrigado porque tu és amor, tu és graça, tu és misericórdia, tu és justiça, tu és bondade, tu és fidelidade. Obrigado porque tu não mudas, não falhas, não desistes de mim. Obrigado porque tu me amas mesmo quando eu erro, mesmo quando eu falho, mesmo quando eu me afasto. Obrigado porque o teu amor me alcança, me abraça, me transforma, me redime. Obrigado por Jesus Cristo, meu Salvador, meu Redentor, meu Senhor. Obrigado pelo sacrifício na cruz, pelo sangue derramado, pela vida entregue em meu favor. Obrigado pela salvação que não mereço, mas recebo pela graça. Obrigado pela ressurreição que me garante esperança, vida eterna e vitória sobre a morte. Obrigado pelo perdão dos meus pecados, pela nova vida que recebi, pela oportunidade de recomeçar quantas vezes for necessário. Senhor, obrigado pelo teu Espírito Santo que me instrui, me conforta, me convence, me ilumina. Obrigado pelos frutos do Espírito que o Senhor tem cultivado em mim. Amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Obrigado pelo agir constante em meu interior, moldando meu caráter, refinando minha alma, quebrando tudo o que não te agrada, fortalecendo tudo o que é bom, puro e verdadeiro. Pai, hoje eu te agradeço pela tua presença em todos os aspectos da minha vida. Obrigado porque o Senhor está comigo no trabalho, em casa, na rua, nas decisões, nos pensamentos, nos sentimentos. Obrigado porque não importa onde eu esteja, o Senhor me acompanha. Obrigado porque é o teu amor que me sustenta, é a tua mão que me levanta, é a tua voz que me guia, é o teu cuidado que me envolve. E hoje, Senhor, eu te agradeço por cada detalhe da minha jornada. Obrigado pelos dias de abundância e pelos dias de escassez. Obrigado pelos dias de alegria e pelos dias de tristeza. Obrigado pelos dias de força e pelos dias de fragilidade. Obrigado porque em todos, absolutamente todos os momentos, o Senhor esteve presente. Nada foi em vão, nada foi desperdício. Tudo cooperou para o meu crescimento. Obrigado, meu Deus, pelo dom da vida. Obrigado por cada experiência que vivi, por cada lição aprendida, por cada vitória celebrada, por cada obstáculo superado. Obrigado porque o Senhor continua escrevendo minha história com amor, sabedoria e propósito. E assim, com o coração transbordando de gratidão, eu declaro: obrigado, Senhor, por tudo o que foi, por tudo o que é e por tudo o que ainda será. Toda honra, toda glória e todo louvor sejam dados somente a Ti. Amém.